Fala galera, Vanes na área. Tô com meu amigo Estevão aqui. Tudo bem, Estevão? Tudo bom? Boa tarde, Estevão. Beleza? Caso der pra mostrar aqui pra gente, sua arte? Produtos feitos em couro, né? Certo. Couro legítimo artesanal, vindo da Bahia. Couro e solado de pneu reciclado. E tem uma diversidade grande de produto, né? Tem cinto, tem bolsa, tem carteiras, tem pochetes. Que legal. Quase tudo se pode fazer com couro, a gente tem um pouco, né? Aqui é antiderrapante, né? Você tinha comentado com a gente. Solado de pneu, né? Antiderrapante. Que da hora, hein? Essa é a arte do Nordeste, né? Vindo do Nordeste. Vem direto pra lá. Vem direto pra cá, quer dizer. Que legal. Se caso alguém quiser comprar, como funciona? Eu entrego pelo correio, né? E eu tenho Facebook e Instagram. Qual que é? O Instagram é jomarques_couros e o Facebook jomarquescouroartes. Ah, show de bola. A gente entrega pelo correio, né? Que legal. Beleza? Vai que fica com alguma dúvida, né? A pessoa vai, pô, vou ter que ir num encontro, que a gente tá num encontro aqui de Jaguariúna, né? E a pessoa vai, ah, quero comprar só no encontro. Vai que demora, né? Então... A gente manda pelo correio pro Sedex. Comenda, bem legal, né? Show de bola. Depois eu deixo o telefone aí, o contato direitinho, né? Que número que é? Fala aí pra gente. É 011, né? 011. Telefone e WhatsApp é o mesmo número. Show de bola. É 11 95387 2561. Um pouco embaixo também. Legal. Okay, valeu. Show de bola. Obrigado. Vou mostrar um pouquinho aqui do material. Aqui é cinto unissex, né? Esses cintos são unissex, né? Aí os homens e mulher. Pochetezinha, cinco zíper. Aquilo ali é um moedeiro. Moedeiro, que legal. Agora. Em cima. Tem um lugar pra pôr, tudo bem reforçado, né? Isso é uma pele única, né? Ah. É couro mesmo. Couro mesmo. Esse você é chama-se atanado. Pra colocar moeda, moedeiro. Moedeiro, né? Bem diferente o couro do outro, né? Ah, esse aí eu achei bem diferente. Bem gostoso. Bonito. Olha o desenho desse aqui também. Bonito, né? Esse aqui também. De diversas cores, né? Marrom, preto. Aí tem social, né? Que é esses lisos. Sim. E esses em relevo já é mais um motivo country, né? Já puxa mais pro motivo country e tal. Que legal. E aquele é mais social, aqueles lisos lá. Aí esse aqui é uma bolsa sombrinha, né? Essa é a bolsa sombrinha, né? Porque é chamada bolsa sombrinha porque cabe uma sombrinha dentro. Então, que legal. É couro, esse legal. É couro croque que chama. Esse couro é maravilhoso, muito grosso, bem grosso. E esse é bem interessante, né? Tem... Bonita, né? Colorida. Várias cores. Achei legal essa aqui também. Essa é a bolsinha transversal que chama, né? Uhum. Encostada no corpo, né? Dá bastante segurança, né? Ainda mais para quem mora em São Paulo. Fica bem perto do corpo. Olha o modelo aqui, ó. Nossa, perfeito, né? Tá legal. Tá bom pra pôr alguém celular, carteira. Tentar pegar alguma coisa dentro é difícil. Que bem prática, né? E também dá pra usar assim. Uma mochila. Legal. Legal. Bem prática. Bem confortável, né? Bem... Ela aguenta peso? Dá pra pôr uma garrafinha de 600 de água? Dá. De 500 ml? Dá uma garrafinha de 500 aqui dentro. Legal. Garrafinha, chave, documento, celular. Perfeito, né? Com certeza. Achei bem legal essa. Média de valor qual é essa aí? Essa daqui tá 80. É porque é couro, né? Gente, esses valores aqui que a gente tá comentando é da data de hoje, tá? Pode ter alteração. Aí não foge muito. Não foge muito. A média a gente costuma levar por muito tempo. Ah, sim. E é material para durar um bom tempo, né? Ah, sim. Eu costumo dizer que eu dou garantia. Comprou, deu defeito, traz que leva uma nova. Essa aqui tem dois zippers também. 10 anos? Essa é 3 zippers. 3. Uns 10 anos garante, será? Essa aí, essas de baixo sim. As malas sim. Da hora. Essa aí é garantida mesmo. Essa é sola, né? Caramba. É que couro existe uma
uma variedade muito grande. Tem sola, tem vaqueta, tem uma pochete, tem danada, daquelas tem rebote, bem antigas. Tem retalho. E... 5 zíperes. Nossa, muito legal. A pessoa que não entende muito, né? Acha que, ah, isso aqui não é couro porque tá mais fino. Não, é só o corte e a lavagem, mas, né? Tipo, menos lavado ele vai dar um odor, né? E mais lavado, com mais lavagem, que é outro processo, né? Aí ele dá, some o cheiro completamente. O cheirinho característico sempre fica, né? Um cheiro amadeirado e tal. Mas não perde o cheiro. Né? Por falar em cheiro. Costumo dizer, couro tem que ter cheiro. Se não tiver cheiro, não é couro. É. Fiquei curiosa agora. Oi, tudo bom? E o que acontece se a gente se pegar chuva, essa sandália? Que da hora. Cheiro. Não vai estragar se pegar chuva. A gente costuma recomendar a pessoa não submeter ela a água desnecessariamente. Tipo, lavar a cozinha, lavar quintal. Ah, não, sim. Banho. Mas se você sair na rua e cair uma chuva. Aí é uma fatalidade, né? Isso. Não dá pra não normal. Não vai estragar. Agora, quando o chinelo de couro pra tomar banho, não tem. Ah, não, não. Ah, aí não tem como. Não, aí não tem como. Mas quem mora em São Paulo sabe que chove a qualquer momento. Né? Se chover, acontece, né? Nossa, que barato. Ah, é que eu tô usando aqui. Que da hora. Essa aqui só tem só 2 anos que eu tô usando. Tá inteira? Inteiraça. 2 anos. Que legal, hein? Oi. Que legal. Gostei. Beleza? Que é o porta celular de guarda-moeda, são carteiras. Ricardo que gosta de carteira, né? De couro. Bora. Vou pegar a canequinha separada aí, né? Aqui o detalhe do solado, feito de pneu, sandálias masculinas. As femininas pra cá. Sandálias femininas, tem maior opções. E tem os números, tem todos os números? Do 34 até o 40, todas elas são femininas. 34 até 40. E a masculina do 38 ao 44. Ah, legal. Zíper, não. Cinto aqui também. Preço bom também, viu? Bem acessível o preço. Ah, legal. Esse cinto que ela tá mostrando é R$30. R$30. É. Esse também é unissex. É. Aí faz entrega também pelo correio. Pelo correio. Ah, legal, hein? Você quer a capa para colocar celular? E protege bem. É. São... Dentro também, hein? Um material mais assim, puxado mais pro country, né? Sim, verdade. O pessoal do interior gosta muito. Outro cinto. Produto puxado mais pro country. Essas aqui nós... Ele tem vários números, cidades, né? Por isso que tem... Só no... Aqui, no último, agora muito eu vou mostrar as sandálias. Sandália masculina, esses 3 modelos. Masculina. Não tem jeito, feminina sempre tem uma... Tem mais opções, né? Você é a feminina? Maior quantidade, né? Feminina, né? Tem muito mais opções. Mais detalhe. São bonitas. As famosas rasteirinhas, né? É, essas rasteirinhas. Essas aí é típica do Nordeste, né? Ah, legal. Aquelas sandálias ali... É as Maria Bonita. Fabricada no Ceará, na cidade do Crato. Que da hora. Essa é fabricada na cidade do Crato. Ah, tem carteira também. Carteira. Ah, carteira tá quanto? R$30 aquelas carteiras. Nossa, tem bastante opção. As bolsas. Essa bolsa celular, aqui. 40. Uhum. Essa daqui? Não, essa é 40 também. 40, mas a. Essa aí é um negócio. Essa molecada tá usando, né? Aquelas bolsas bem compridas. Ah, esse menino sim. Tá usando aquele propaganda e tal. Uhum. Isso aí não tem propaganda. Tô vendo aqui embaixo no chão, tá, tem agora. Também. Oh, eu fiquei curioso, Adriano, também é aquela de baixo ali. Aquela ali é umas balas de pra colocar ferramenta. Ferramenta. Tralha de pesca.
Mulher nunca coloca joia, coloca... Não imaginei médico, mas desconsidera. Perfumaria, coloca... Que legal, que... Aviamento de costura. Tem uma aberta aqui, né? Eu vou aproveitar. E é bem duro o couro. É, esse aqui é sola, né? Esse é um couro bem duro. Nossa! Que da hora. É pra material pra durar bastante. 10 anos. 10 anos. Poxa! E o pagamento? Só cash, cartão? Não, aceita tudo. Crédito, débito, Pix. Ah, tudo. Legal. Bom saber. Aceita todo tipo, toda forma de pagamento. Legal. Legal. Tem maquininha. Tem maquininha, show de bola. Tem. Gostei, achei bem legal. E é, parece antiderrapante também, né? É, pneu embaixo. Nossa. Todas elas é feita com pneu embaixo. Legal. Pneu reciclado. Que legal, bem, bem ecológico, né? É um negócio ecológico, né? Ecologicamente correto. Tá certo. E jogar o pneu fora, faz sandálias. Que legal. Ah, legal. E pra entrar em contato com você? 011-9-5387-2561. Não, Estevam. Legal, eu vou pôr aqui embaixo aqui pra... Legal. Aí é o WhatsApp. WhatsApp também. Também. Os dois é WhatsApp. É 011. 011. E pra ver no Instagram? Jô Marques _ Couros. Jô Marques _ Couros. É JOMARKS _ Couros. Show de bola. A gente vai colocar embaixo também na descrição o contato. Legal. Obrigado aí por mostrar pra gente. Eu que agradeço. Obrigado a vocês. Deus abençoe.